Olá, eu sou Márcio Borges, educador de teatro das fábricas da Vila Cruzeiro em Paulista, e esse é o nosso 9º vídeo. Aula número 9, memória corporal e desenho. E agora, aquecimento. No aquecimento de hoje, vamos continuar com a pesquisa em cima das articulações, só que nesta aula especial a gente vai trabalhar só as articulações dos membros superiores, cabeça e pescoço. Então, primeiro de tudo, vamos alongar. Vou colocar uma musiquinha. Isso. Respira, os pés sempre paralelos, posição de trabalho. A gente vai para frente, e para cima, para frente, para cima, abre a boca, voltou, a gente vai dar uma volta inteira, bem devagar. Voltou do outro lado, ótimo, levantou a cabeça, respirou, traz o ombro, soltou, relaxa tudo, puxou, soltou tudo, uma última vez, solta. Ótimo. O peito, como se a gente tivesse levado um soco no peito, a gente vai para trás. E agora veio lá de trás, levou para frente. Foi para trás, para frente. Lá atrás, frente. Ótimo. Mão na frente. Vou puxar para baixo, braço esticado, alongar esse punho. Isso. E agora para cima, segurando esse dedinho, eu vou alongar. Presta atenção no resto do corpo. Respirando sempre, lá em cima agora, alonga, ótimo, soltou, braços lá na frente, mão fechada, a gente vai abrir, bem grande e fechar, então a gente vai, um, 2, 3, 4 para cima, 1, 2, 3, 4 para o lado, 1, 2, 3, 4 para baixo, 1, 2, 3, 4 frente, 1, 2, 3, 4 cima, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 última, 2, 3, 4 solta, solta, isso, deixa ela bem soltinha. Boa. Esquenta. Esquenta. Como se estivesse ensaboando, a gente vai ativar nossa pele. Isso. Esquenta. Isso, dá uma atenção a todos esses lugares onde estão as articulações, de esquentar esses lugares. Isso. Ótimo. A gente vai resgatar nesse aquecimento
um pouquinho do trabalho da aula passada, onde a gente trabalhou as articulações e as qualidades de movimento quadrado e redondo, fluido, estacado, quadrado. Pensando nas articulações como as forças motoras de um movimento no corpo. Só que a gente vai explorar só membros superiores, peito, ombro, cabeça e nosso pescoço. Ok? Então, primeiro, tudo de uma vez, a gente vai explorar o movimento fluido. Céu. Experimento do dia. No experimento do dia, a gente vai trazer esses movimentos que nós exploramos, a gente vai sair do movimento para o desenho. Como que vai funcionar isso? Primeiro, a gente vai precisar de uma folha em branco, e agora eu convidei aqui a Bia para participar novamente comigo. Por quê? A gente vai compartilhar o mesmo desenho. E aí, você aí na sua casa pode chamar sua mãe, seu pai, seu irmão, qualquer pessoa para compartilhar com você essa obra que vai surgir. E essa obra vai surgir a partir dessa ideia da qualidade do movimento. A gente vai trazer essa qualidade do movimento que a gente experimentou no corpo para o desenho. Então, a gente vai ter desenhos retos, representando quadrado, e desenhos fluidos, circulares, para o movimento redondo. Como que funciona? A gente vai ter algumas regras para a gente não ficar se apegando. Ah, esse desenho que comecei, você desenhou em cima e tal, tal, tal. O mais legal é que a gente abre mão completamente e deixa o desenho aparecer de uma forma inesperada. Deixa o acaso trazer esse desenho, compartilhar. Ele não é meu desenho, não é o desenho da Bia, é o nosso desenho, certo? Então, primeira coisa, tudo que você tiver, canetinha, lápis, giz de cera, tinta, se você tiver tinta também pode. A ideia é a gente usar esse movimento que estava no nosso corpo, tum, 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 para desenhar. Então, Bia, escolhe aí um para você, esses dias aqui. Essas músicas que eu estou utilizando, elas são de um artista que é educador da fábrica, que é o Rafael Vicoli. Ele é educador de canto coral e também é preparador musical de música e de voz do projeto espetáculo. Esse ano ele está no projeto espetáculo da fábrica Vila Cruzá. Então, essas duas músicas que eu estou usando, tanto nesse vídeo como no vídeo anterior, é o Estudo sobre o Vazio e o Eu em Você, todas do Rafael Vicoli. Muito obrigado. E aí, Vicoli nos inspirando novamente. A gente vai começar com movimentos quadrados. Foi.
mesa. Aí girou a folha, trocou o material que você estava usando. E agora a gente vai trabalhar com movimentos redondos. Traz a memória desse movimento no seu corpo e aplica ele sobre o papel. Lembra sempre da sensação do corpo, do movimento. E aí experimenta o movimento que você quiser, quadrado, redondo. Esse é o resultado da experiência compartilhada minha com a Bia de experimentar essas qualidades de movimento quadrado e redondo com lápis, giz de cera a partir do desenho. Então a gente tem um grande emaranhado de cores, traços, onde agora a gente vai buscar um distanciamento da obra. Agora que a gente está um pouquinho afastado desse desenho, da nossa experiência, a gente de longe vai tentar observar se
consegue identificar algumas figuras, alguns desenhos, algumas imagens e algumas histórias que podem nascer desse exercício. Então, eu e a Bia vamos fazer aqui a leitura da nossa experiência. Eu consigo ver uma noite estrelada. Eu vejo uma guerreira aqui, ó. Uma guerreira com um bastão de madeira. Ela tá correndo com um bastão para defender a sua aldeia. Acho que eu consigo ver também. Também parece uma mulher de coque com uma espada assim. É sempre um escudo. E eu vejo que atrás dela tem outras pessoas vindo ajudar. Um pouco mais distantes. Eu consigo ver um jogo da velha aqui. Sim. Eu consigo ver algo com um lago. Eu consigo ver uma taça. Como se o fundo tivesse virado pra mim. Eu vejo também um mundo super colorido lá atrás. Um mundo só de doces. Só que tá correndo um risco. Esse mundo tá sofrendo algum bloqueio. E as pessoas que estão lá dentro estão tentando quebrar esse bloqueio pro mundo deles ser como era antes. Essas foram as nossas leituras. Existem várias outras que podem surgir, que podem nascer de um desenho onde a gente não planejou nada. A gente só experimentou a partir dos movimentos que a gente tinha, essa memória que a gente tinha no corpo, vieram para a ponta desses lápis, desses giz de cera, e virou um desenho que pode virar uma história, que pode inspirar. Assim como essa música inspirou o nosso movimento, as linguagens artísticas, elas estão sempre interligadas e elas podem se complementar. Desafio. No desafio do dia, eu quero muito que vocês apresentem como ficou o desenho de vocês e que figuras são essas que saltam, que aparecem, que vocês descobriram dentro deste desenho que apareceu, que aconteceu. E se vocês quiserem, a partir desses desenhos, dessas figuras, apresentar uma história que surge a partir delas, também será muito bem-vindo. No momento do aprendiz de hoje, nós teremos resposta ao desafio da criação espontânea. Neste vídeo, nós temos Tauan Bonfim de Souza, aprendiz da turma de teatro da manhã da Fábrica de Cultura da Vila Curuçá. Boa noite, eu sou o Tauan, sou da Fábrica de Cultura da Vila Curuçá e hoje eu vou criar uma história. Atrás de mim tinha um rádio e esse rádio começou a criar flores. E aí essas flores começaram a voar. Uma caiu no chão, peguei ela e plantei no meu quintal. E aí ela começou a crescer bichinhos, passarinhos. Aí foi crescendo mais flores, aí virou um jardim. Enfim. Muito obrigado.